Fechadinho, vai. Aqui, bora. Fecha a mão.
novo, aí embaixo, aqui direto, bota a mão pro rosto, isso, agora cruza direto, isso, vai, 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 isso, vai, pum, ó, isso, botou a mão, isso, vem, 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 ó, na minha frente, na minha frente, vai, joelho de trás, joelho de trás, joelho de trás, joelho de trás, postura, joelho de trás, chama, dois, dois, e postura, postura, cadê sua postura? Isso, anda comigo, anda comigo. Isso, ó, direto. Postura, postura, direto. Fechadinho, fechadinho, direto. Joelho, vai, joelho. E chama, dois, dois. Dois, dois. Sempre dois, sempre dois. Vem, vem comigo, é direto. Direto, corre. Step joelho, step joelho, step joelho. E dois, dois, dois. Isso, corre um pouquinho, vai, corre. Isso, de novo, vai. Isso, joelho de trás.
chama dois. Dois. Isso. Posturou. Mão no osso. Não bate. Direto. Isso. Mão no osso. Direto. Mão no osso. Não é pra posturar. Mão no osso. Mão no rosto. Mão no rosto. Direto. Mão no rosto. Você está tudo. Direto. Mão no rosto. Bate fechadinha. Não abre o cotovelo. Não abre o cotovelo. Isso. Corre um pouquinho. Cara, Júlio, você tá bagunçando aqui, filho. Direto, isso, de novo, vai, direto, ó, usa direto, entendeu?
vai, vai.